que combina de mina? Você não vem, cara, por quê? Rolezinho. Como é que vai ser? Eu, bala, não tô correndo, não vou na. Bah, se tu me falasse, me avisasse, eu ia andar, cara. Ia andar, ia pegar meu skate, ia vir andar. Boa, ô, cara, tu ainda ele dá um rolezinho na pista, né, né? Guarda, e sim, né, cara, estralando, né? Só tá ali no meio. Claro. Ô, mano, amanhã é feriado, né? Boa, mano. Ô, vamos dar um rolê amanhã, mano. Vamos. Eu te chamo uma nossa, daí a gente marca e dá um rolê amanhã também, é cedo? Cedo? Vai ter que ser bem cedo, mano. Tem. A gente marca um rolezinho aqui na pista. Mano, e amanhã é feriado. É feriado? Dá de acordar umas 6h30, vir pra pista e ficar o dia todo, mano. O dia todo. Tá, fazer assim então, tu traz um refri, mano. Eu trago uns pão com mortandela ali pra gente dar pro rolê. Claro. Beleza, então, combinado. Hoje não deu porque tu não falou, mano. Tá aquecida, tá ligado? Eu tô aquecendo assim pra ficar no skill pra amanhã. É. Papá, né? Então tá combinado. Amanhã de manhã é cedo, mano. De manhã cedo eu tô aí. Tá. Falou, mano? Falou. Conversemos, Junei. Conversemos. Ah, mano, cadê o Jimmy, cara? Ah, combinei com ele cedo ali, deu pra trás, mano. Cadê ele? Ah, mano, tá louco, cara. Ele falou que ia vir, mano. Ele falou. Nossa, mas será que ele não vai atender? Fala. Viagem. Opa! Ah, que desliga esse celular, que desliga. Por que combina de mina? Ele não vem, cara, por quê? Já tô com dinheiro doente, quem não vem? Que merda, cara, que merda!